de inserção, se você é um artista, se você é uma banda, enfim, é você tocar na rua, você tem que achar um palco fazendo barulho e ter gente. Eu acho que continua sendo a primeira relação com o público, né? Enfim, do artista, é a coisa mais importante. Eu não vejo outra saída. Eu sei que o Rio de Janeiro hoje é um lugar muito complicado para isso. Para mim, o que acontece é isso, não temos palcos alternativos, menores, enfim, que cabam esse espécie de formato, enfim, de quem está a fim de falar outras coisas e fazer outras coisas, né? E eu acho que é por aí. Agora, em relação à internet, eu sei lá como lidar com aquilo, eu acho que você precisa de filtros, né? Filtros confiáveis, amigos, falam, pô, isso aqui é legal, olha, isso aqui não, enfim. Eu tenho vários, né, assim, de repente, algum colunista que você confia, não sei, o Arthur da Pierre, o Paulo Pimenta lança alguma coisa ali, por exemplo, outro dia, fala, ah, o Dora lançou um disco novo, você vai lá ver, ali, vai ouvir na hora, sei lá. Ontem eu tava vendo um filme que chama Frank. É um filme bem estranho e que fala justamente. Aliás, eu sugiro você ver esse filme, que fala justamente o que é o artista, qual é o processo de composição do cara. O cara tem uma banda, o cara é esquisitão, ele usa uma máscara. Aí chega um cara de fora que entra pra banda e a banda é estranhíssima. E aí eles ficam um ano gravando o negócio: qual é a relação da música, como eles veem a música. E as músicas da trilha sonora é incrível, você vai lá e vê, você tem Spotify, compra lá Frank, Soundtrack, e veja o filme. Então é um momento complicado, sabe? Assim, tipo nesse sentido, né? Da produção musical, na verdade, né? Mas eu acho que você deveria voltar para o mercado e fazer música, né?